Olá, galera, tudo beleza com vocês? Aqui é o Xerife Cado Gomes de Souza. Gente, ontem nós fizemos o Natal, fizemos o nossa predileta, né? Nós estamos todos animados, né? O Natal foi bom, na véspera. Hoje é Natal, viu? A véspera foi ontem, tá? Nós comemos muito, o Otis tentou queimar a mão dele pra poder fazer tanto de comida, né? É comida aiada que não acaba nunca, né, gente? Os pratos não sobrou uma colherada de comida. Natal, Feliz Natal pra vocês, né? Hoje é Natal. Vamos ser felizes a hoje, nosso predileto de canções etéricas, né? Do filme Carros, do Naval das Ondas, que vai assistir pra vocês no CD. Como que vai ser isso? Depois eu vou explicar, um vídeo de 7 minutos pra vocês, tá? Pra depois passar pro Rei Madrinha, comigo, tá? Mas agora o Tigre de Bengala, o sujeito do mate, que machucou o Tigre de Bengala. Machucou bem aqui. Tá com uma machucada aqui, ó. Olha aqui, vocês veem. Machucou bem aqui essa alça sem mala. Não tô revoltando, não. Tô nem prejuízo dele. Eu tô provocando. Se eu não conto a minha parte da justiça, eu não estaria vivo até agora. Mas eu vou tentar fazer um negócio com ele. E vai ser pela primeira vez que ele faça isso. É. Então, essas ordens de maltratar os outros, maus tratos com os outros, não vai se arrepender do vídeo do mate. Mas, portanto, não deixa uma ordem disso, porque eu acho que ele pirou de vez. Não tem senso estar de maltratação do Tigre de Bengala. Eu sou irmão dele. Ele tem que me respeitar. Então, é muito fácil. O Natal, ontem ele comeu muito, que ele é guloso, comeu até que deixou a comida falhar no prato, tanto de comilão que ele é. Então tá. Ontem ele comeu, ontem, foi de boa, né? Então vocês, é só ficar ligado aqui no canal, é principalmente, deixar o like, é favorito. Principalmente, é, ter o barra dos nossos likes e telas. Principalmente, potenação. Portanto isso, a gente está fazendo nossos likes eternos. Para nossos instantes. Pode falar. Gente, minha tristeza agora me provocou. Eu não tenho sabido nada do que ia com ele naquele dia, na Vai das Ondas. Eu não tinha nem sabido disso. O que ele estava naquele jeito. Se eu não mudasse minha vida, eu ia virar o pai dele. Ia largar ele de mão. Deixar ele sozinho. Porque não respeita, porque só fica maltratando. Mas não ameaça disso. Porque eu não quero falar mais com ele. Não quero falar mais com ele. Não quero. Ele é ameaça pra mim. Só porque eu falei uma porcaria no WhatsApp. Eu falei uma besteira ali no WhatsApp. Mas é bom falar que eu descontei nele. Né, xerife? Eu descontei no mate. Portanto, minha ordem dos meus favores. Dos meus favores. Eu não quero mais saber do mate. Eu não quero mais conversa com ele. Vou largar ele de mão. Vou largar ele de mão. Porque, sinceridade, de maus tratos não dá. Esse menino machucou minha perna, arrancou meu sangue aqui. Arrancou a pelinha minha que meus peitos tá crescendo. Debaixo da ferida. Isso é justição, justiceiro do mate. Ele é prostituto, ele rouba, ele é bandido. Então, se ele quer tratar a gente, ele é bandido. Porque não tá dizendo, eu queria chamar a polícia pra ele, que eu teria que pausar na hora das 11. Mas me resulta sim. Você que tá assistindo aí nesse canal, fica ligado pra mim que tu vai se arrepender toda a vida. Tu vai participar desse filme, que eu tive a melhor ideia de te dar esse filme do Carros, no CD. Que o Juan vai pedir pra Suzano, pra professora dele, como mais isso na vida dele. Portanto disso, o macho não tem nenhuma visação. Ele não tem uma visação sequer. Tratação com os outros. Se tratar os mais amados dele. Ele é lerdo, ele é mendigo, ele é tudo. Isso não tem função de internet sal de mate.
Meu celular tava usado. Ele mandava as fotos para mim antes, em novembro. Mandava as fotos para mim de, sei lá, de quê, de carro para mim. Encheu meu celular. Mas é uma coisa que eu digo, um negócio aqui nesse canal. Porque ele não passa do limite. Mas eu não quero mais saber dele. Ele é uma lenda para mim. Uma lenda. Porque ele só sabe atrapalhar. Ele só sabe educar. Ele só sabe fazer os ruins. Não sabe fazer a educação. Não tem essa valorização contra ele. Sétimo, isso eu vejo, tá? Então, que ele vá tomar na soda, o mate. O mate não tem. Desde que ele começou a enganar com os professores, xingar os professores do zap, maltratar os colegas. Ele é desse jeito. Até bater boca com o pai, com a minha madrinha. Então, vá por isso. Vá pra casa da mãe. Se ele quer fazer isso, não dá pra prestar atenção que você quer. Se ele quer briga, ele vai sempre dar o resto dele. Ele vai pra cadeia. Ele vai sempre pena que ele nasceu. Quando ele apanha da cadeia. Ele leva uma esfaqueada lá no evangelho. Ele vai se ferrar. Porque ele não tem noção do que ele tá fazendo. De ver na minha perna dar um estropelar no céu. Isso, eu vou. Isso, o xerife é de borracha, porque ele me machuca, ele é de borracha, tá? Eu gosto do xerife. Então, o Max não passou dos limites. Mas eu nunca mais vou querer saber dele mais. Nunca, nunca vou querer saber dele mais. Ele é justiceiro. Só isso. Quero que prenda na cadeia. Só isso. Gente, beleza com vocês? Aqui é o xerife Ricardo Gomes, viu? Pra vocês agora, um ótimo dia pra vocês. Deus ilumine. Alô? Tchau.